povo, voltamos de novo. Curte, compartilha, se curtir, enfim. E aí, povo, voltamos de novo para mais uma aula nossa, tá? Se curtir, clica lá embaixo, compartilha, para que mais pessoas possam ver nosso aprendizado em matemática. Agora, derivadas, tá? Se liga. Então, a gente está vendo a derivada da soma ou subtração e chegou à conclusão seguinte: se eu tenho uma função h que é a soma de duas outras funções, né? Ou seja, é a f mais a g, a derivada dessa h, que eu vou botar h', né? Estou usando a notação de Newton. Isso será a derivada da primeira mais a derivada da segunda. Ou seja, derivar uma soma é só derivar as parcelas, uma soma com duas parcelas, tá? Por exemplo, se liga, povo, se eu tiver uma função f, só para não ficar chamando toda hora de h, escrita como seno mais meio elevado a x. O que é isso aqui, meu povo? É a soma de duas funções, tá? É uma função formada por uma expressão de soma. A soma de duas funções. Uma delas é a função seno e a outra é a função potência, melhor dizendo, mentira, exponencial, ok? Então, qual será a derivada dessa função f? Será simplesmente derivar a primeira e somar com a derivada da segunda. Qual é a derivada da função seno, meu povo? Lembra aí? Cosseno de x. Não posso ficar colocando toda hora, não. Vê lá nas videoaulas anteriores. Qual é a derivada da função potência? É simplesmente repetir a base, melhor dizendo, repetir a própria função e multiplicar pelo ln da base. Só que isso aqui eu posso deixar até mais bonitinho, ó. Lá da propriedade de log, isso é antes propriedade de potência, o que é meio, 2 elevado a menos 1. Mas pela propriedade de logaritmo, esse menos 1 pode vir para cá multiplicando, então ficaria menos ln de 2. Logo, implica, para deixar bonitinho, quem é a derivada dessa função aqui? É a função cosseno menos meio elevado a x vezes ln de 2. Beleza? Bom, a gente está vendo aqui que a derivada de uma soma de duas parcelas é a derivada somada de cada uma, a soma das derivadas de cada uma, tá? Melhor dizendo. E se eu tiver três funções? Se eu tiver uma f1 mais uma f2 mais uma f3, o que é que você acha? Se eu quiser derivar três funções somadas? Bom, eu posso enxergar isso, se eu tenho três, eu enxergo como duas. Então, isso seria um pacote, ou seja, seria uma f1 mais ou menos uma f2, a derivada do primeiro pacote, mais a derivada do outro pacote, que é f3. É a derivada dessa parcela mais a dessa parcela. Só que a primeira parcela tem duas funções. E aí eu escrevo como a derivada da primeira mais a derivada, ou menos, né, da segunda. E, consertando aqui, mais ou menos a derivada da terceira. Resumindo, derivar três funções somadas significa derivar cada parcela. E eu posso generalizar para a seguinte situação. Se eu tiver uma função 1, mais ou menos uma função 2, mais ou menos uma função n. Se eu tiver n funções e quiser derivá-las em soma, tá? Todas estão somadas, ou seja, uma soma com n parcelas. Basta fazer o quê? Derivar a primeira, somar ou subtrair com a derivada da segunda, somar ou subtrair até a última parcela fn de x, tá? A gente fecha aqui a soma, eu vou ver mais um exemplozinho e prosseguimos para a multiplicação agora. Agora vai ficar interessante. Outro exemplo, ilustrar nossa situação de derivada da soma, vou digitar aqui que eu vou trabalhar com a função f de x igual a 3
elevado a x, mais, já até habilitou sozinho o LaTeX, tá? Cosseno de x menos 2x mais x elevado a menos 2. Aqui eu tenho que colocar colchete, porque senão não vai. Na verdade não é colchete. No LaTeX é chave. Pronto. Ficou bonitinho. Então estou querendo calcular a derivada dessa função. Deixa eu aumentar inclusive ela. Ok. Beleza. Qual é a derivada dela? A gente sabe das regras de derivação, que a derivada dela qual é? F' de x igual. Derivada da soma significa a derivada de cada parcela dessa, ou seja, derivada de 3 elevado a x, que é a função exponencial, o que a gente faz? Repete a função, tá? 3 elevado a x, e multiplica pelo ln da base. Quem é a base? 3. Então a derivada da primeira parcela é 3 elevado a x, ln de 3. Qual a derivada do cosseno, gente? Menos seno. Então, como tem mais na frente, menos seno de x, fazendo o jogo de sinal. Qual a derivada da função afim? Que aqui é uma função afim, sem o b, né? Mas é uma função afim, menos 2x. É simplesmente o seu coeficiente angular, ou seja, menos 2. E qual é a derivada de x elevado a menos 2, meu povo? X elevado a menos 2 é o mesmo, né? Aqui é uma função potência, é o mesmo que descer o menos 2 e subtrair uma unidade no expoente que eu tinha. Então a derivada será menos 2x elevado a menos 3. Ok? Beleza. Não vou mudar isso aqui não, mas para deixar mais bonitinho eu poderia trazer isso para baixo em fração, ok? E deixar o expoente positivo. Beleza. Essa é a função derivada. Vou colocar o texto médio. Essa é a nossa função derivada. Vamos aproveitar que a gente está no GeoGebra, vamos enxergar essa situação. Vamos esboçar o gráfico da f, que é essa função meio feinha aí, com essas expressões todas. 3 elevado a x, mais um cosseno de x, menos 2x, mais x elevado a menos... Cadê o menos? 2. Pronto. Esse é o gráfico dessa expressão. Ó, aqui é o registro algébrico, aqui é o registro gráfico. Feia, né? Mas tudo bem. Qual será a derivada? O GeoGebra tem um recurso ótimo que eu posso calcular a derivada dessa expressão sem me preocupar com as regras. Claro que na sua prova escrita você precisa saber as regras, tá? Mas eu posso, para tirar dúvida, inclusive, das minhas questões, utilizar o comando derivada da função. Eu clicando em derivada da função, no caso a função f, o que é que acontece? Dou Enter, apareceu exatamente o que, pessoal? O que a gente já tinha encontrado. Claro que o GeoGebra me dá isso tratado. Como assim tratado? Como eu falei, a gente pode descer esse expoente e deixar ele positivo e juntar com as outras parcelas. O que é juntar com as outras parcelas? Tirar o MMC. Por exemplo, meu povo, se eu der 2 cliques aqui, para a gente mexer de novo, vou dar Enter, f' então de x será escrito como... Aliás, eu vou escrever em outro pedaço, para a gente visualizar melhor. Quem é o meu f' de x? Só para a gente acompanhar o que foi feito aqui. F' de x será 3 elevado a x, ln de 3, mais cosseno de x, menos 2 elevado a x, mais, ao invés, mais não, né? Perdão, estou escrevendo a função. Menos seno de x é para escrever a derivada. Menos 2 e menos 2. Esse x ao cubo eu vou trazer para baixo, porque eu vou deixar em expoente positivo, né, pelas propriedades, pelas regras de potenciação. Isso aqui vai dar uma fração onde o denominador é 2, o numerador é 2 e o denominador é x elevado a 3. Tá? Beleza. E aí o que o GeoGebra faz?
ele está vendo que aqui tem fração, aqui não tem, ou melhor, tem, né? Só que o denominador é 1. Ele faz o quê? Ele tira o MMC. Aí ele considera uma função maior, tá? Cujo numerador é... O denominador vai ser o MMC entre x ao cubo e 1, 1 e 1. Qual é o MMC entre x ao cubo e 1, 1 e 1? O próprio x ao cubo. Agora, o que é que fica no denominador? Esse dividido por esse, que é 1 vezes o de cima, ou seja, 3 elevado a x, ln de 3 vezes x ao cubo, tá? Aqui já aparecendo para a gente. Menos esse dividido por esse dá x ao cubo vezes seno, ou seja, menos x ao cubo vezes seno de x. E vai aparecendo. Avanço, menos 2. Esse dividido por esse dá ele mesmo, porque aqui é 1, vezes 2, vai dar menos 2x ao cubo. Ok? E aí eu tenho a resposta da minha derivada escrita de forma melhor, que é exatamente igual aqui, ó, ao meu desenvolvimento, tá? Aqui o desenvolvimento que ele me dá direto no GeoGebra. Ele já me dá totalmente tratado, tá? No registro algébrico, ou seja, manipulado, tirado do MMC se necessário, mas eu posso estar fazendo isso manualmente também. Beleza? Isso só foi para ilustrar a derivada da soma, trazer vocês para o GeoGebra, mostrar esse recurso. O GeoGebra calcula a derivada de qualquer expressão que gere uma função, não só para soma, vai servir para produto, vai servir para quociente também. Então vocês podem usar e abusar desse recurso do GeoGebra para poder ajudá-los na manipulação desse conteúdo de derivadas. Beleza? Valeu, vou ficar por aqui. Gostou, curte, compartilha e não esquece de se inscrever no canal se ainda não fez isso, tá? Abração, meu povo. Tchau.